and she likes it. Fernando Stick Chocolate. De Coimbra fica o rio. Cavaleiros da Tramada. De Coimbra fica a terra da Tramada. De Coimbra, de Coimbra, o sonho, que há graça. Que a terra da bola.
Nós é de cruz, é para cima. Agora sempre treta. Vamos para Brister and Otter. Durbelo de la Sierra. Ok. Yeah, yeah. Ok. Dus je zit er tenminste wat proper water in de oceaan, zeg.